Lydia. Massa! Olha a massa, a massa aqui, disse, olha, podia incluir a sua mãe, que você é uma delícia, né? A maquia se fala, pô, parece um delito! E massa, se não me engano, eu só tenho que dirigir para ela, pô, sou de escopo, se quer, chega. Mas, vamos, se não vou mostrar nesse momento, se não diga, cai. Vídeo, os manos. E vejo massa, ele dirige para ela. O vídeo, se não for vídeo, como é, como é, como é, como é, como é, como é, Não caixa, não? Quando eu abro a vista, eu vou ter uma açúcar. Como os manchas, eu Mancha. Thank you.